Olá, meus amigos, tudo certinho no ar, vídeo do dia, com a informação mais relevante que eu separei aqui neste dia de hoje e converti em formato vídeo especialmente para você, tá certo? O termo nazismo, né, nazistas, enfim, está muito na mídia ultimamente. Essa notícia tem a ver com isso, então. As adolescentes holandesas que seduziam e matavam nazistas. É uma manchete bem interessante. Achei isto e resolvi aprofundar-me nesta matéria e trazer a informação também para você que acompanha meu canal. Por falar em acompanhar o canal, acesse o YouTube e clique aqui embaixo. Inscrever-se, caso você ainda não seja inscrito. Acione o sininho. Somente dessa forma você recebe o vídeo do dia, fica sabendo do assunto do vídeo no seu celular, no seu smartphone. Isso é o que você ganha com isso. E eu ganho, e nós ganhamos, né? Nosso canal cresce. Estamos buscando a meta de 1000 inscritos aqui no canal. A ideia é chegar nestes 1000 nos próximos dias ou meses. É só com seu auxílio que conseguiremos isso, tá certo? Nos estimule a continuar este trabalho. Acesse meu site também. Lá tem muita notícia, muita informação diária, www.divulgueconosco.com.br. Aqui embaixo tem o link para você. Bom, que história é essa, Ariel Selva, de holandesas que seduziam e matavam nazistas? O termo nazista é algo muito abrangente, tem muita história oculta e devagarinho elas vão aparecendo. Já falamos aqui sobre os túneis nazistas, pesquisa aqui no canal, tem muita informação para você sobre isso e outros assuntos, né? Agora mais um, confesso que eu não sabia disso aqui também, isso aqui é novo para mim. Mulheres que seduziam nazistas e os matavam, que loucura. Vamos lá, trazer então esta informação. Durante a Segunda Guerra Mundial, a ocupação nazista da Holanda levou 3 adolescentes a se tornarem ferozes combatentes da resistência. A Henny Schaft tinha 19 anos e as irmãs Truss e Freddy Overstegen, apenas 16 e 14 anos, respectivamente, quando os nazistas ocuparam seu país em 10 de maio de 1940. Truss e Freddy Overstegen nasceram na cidade de Schoten, agora parte de Haarlem, e cresceram sozinhas com a mãe, uma mulher de profundas convicções antifascistas. Em entrevista com a antropóloga Alice Jonker, coletado no livro Under Fire, Woman and World War II, que seria Sob o Fogo, Mulheres e a Segunda Guerra Mundial, de 2014, Freddy Overstegen lembrou que sua mãe as incentivou a fazer bonecas para crianças que sofreram na Guerra Civil Espanhola e que no início dos anos 30 se ofereceu como voluntária da International Red Hat, uma espécie de cruz vermelha comunista para prisioneiros políticos em todo o mundo. Embora vivesse na pobreza, a família recebeu refugiados da Alemanha e também Amsterdã, incluindo um casal judeu, uma mãe e um filho, que passaram a viver no sótão da sua casa. Quando os nazistas invadiram a Holanda, os refugiados foram transferidos para outro lugar, pois os líderes da comunidade judaica temiam uma possível incursão policial, devido às conhecidas tendências políticas da família Overstegen. Todos foram deportados e mortos, disse Freddy Overstegen a Jonker. Nunca mais tivemos notícias deles, ainda fico muito emocionada toda vez que falo sobre isso, disse ela. As duas irmãs e sua amiga Henny Schaft, uma jovem ruiva que abandonou a faculdade de Direito depois de se recusar a jurar lealdade à Alemanha, eram membros proeminentes da resistência. Todas as 3 são lembradas por sua técnica de atrair colaboradores nazistas para a floresta e depois executá-los. Quando a ocupação começou, as irmãs Overstegen passaram a desempenhar pequenas tarefas para a crescente resistência clandestina. Distribuíam panfletos que diziam, né, a Holanda deve ser livre, e também colavam cartazes antinazistas que diziam, para cada homem holandês que trabalha na Alemanha, um alemão vai para o front. Acreditava-se que a resistência holandesa era uma tarefa masculina e uma guerra de homens. Normal, né? Na guerra, normalmente, os homens, né, que lá estão. Se as mulheres se envolvessem, provavelmente não fariam nada além de entregar panfletos ou jornais anti-alemães. Mas os esforços das irmãs Overstegen atraíram a atenção de Franz van der Weel,
é isso? Comandante do Conselho de Resistência Clandestino de Harlem, que as convidou para integrar sua equipe com a permissão da sua mãe. Abre aspas, acho que elas eram apenas adolescentes tímidas. A guerra logo as transformou em mulheres corajosas. Fecha aspas, diz Martin Menger, filho de Truss Overstegen. As irmãs Overstegen eram oficialmente parte de uma célula de resistência composta por 7 pessoas que cresceu em 1943 com a incorporação da Schaft. Mas as 3 meninas trabalhavam principalmente como uma unidade independente, seguindo instruções do Conselho da Resistência, de acordo com Jeroen Pielster, presidente da Fundação Henny Schaft. Assim, Truss e Freddy Overstegen e Henny Schaft foram exceções. 3 adolescentes que pegaram em armas contra os nazistas e os traidores holandeses nos arredores de Amsterdã. Abre aspas, era atípico que as meninas participassem da resistência armada e principalmente executassem traidores, algo que essas 3 adolescentes fizeram, fecha aspas, diz Lisbeth van der Horst, diretora do Museu da Resistência Holandês. Pouco tempo depois, o papel delas passou a ser mais ativo, envolvendo ação direta. Abre aspas, mais tarde, ele, né, que é o comandante Franz van der Wiel, nos disse que o que realmente tínhamos que fazer, sabotar pontes e linhas férreas, ou ferroviárias, fecha aspas, disse Truss Overstegen em sua conversa com Junker. Aspas, dissemos a ele que gostaríamos de fazer isso, e a aprender a atirar nos nazistas, fecha aspas, acrescentou. As adolescentes geralmente se encarregavam dos colaboradores nazistas locais. Abre aspas, mais do que os alemães, essas jovens executaram principalmente traidores holandeses, simplesmente porque costumavam ser uma ameaça ainda maior do que os nazistas, fecha aspas, diz Truss Manager, filha de Truss Overstegen. Segundo o próprio relato de Truss, foi sua irmã Freddy quem primeiro atirou e matou alguém. Abre aspas, foi trágico e muito difícil, e depois choramos por isso, fecha aspas, disse. Aspas, não acreditávamos que nos adaptaríamos, ninguém nunca se adapta, a menos que você seja um verdadeiro criminoso. Você perde tudo, envenena as coisas bonitas da vida, fecha aspas. Itens interessantes nessa matéria, não é verdade? Remy Decker, filho de Freddy, acredita que isso aconteceu quando sua mãe tinha 15 ou 16 anos. Abre aspas, ela executou uma mulher que, de acordo com a resistência, queria passar os nomes de todos os judeus de Harlem para os serviços de inteligência nazistas, fecha aspas, diz Decker, que também diz, minha mãe se aproximou dessa mulher em um parque e pediu seu nome para confirmar sua identidade. Depois que ela o fez, ela atirou nela, fecha aspas. Talvez em sua ação mais ousada, as 3 adolescentes aproveitaram sua aparência jovem e inofensiva para atrair seus alvos em tabernas ou bares. Eles foram convidados a dar um passeio na floresta e então executados. Loucura, né? Imaginar isso naquela época. Abre aspas. Tivemos que fazer isso. Palavras aqui do Truss Overstegen, né? Palavras a um entrevistador. Era um mal necessário matar aqueles que traíam pessoas boas. Quando ela foi questionada sobre quantas pessoas ela havia matado ou ajudado a matar, se recusou a responder. Abre aspas, ninguém perguntaria nada disso a um soldado. Levar os nazistas e traidores para a floresta foi uma coisa brilhante, porque eles pensavam que estavam flertando com as adolescentes. Obviamente, nada aconteceu na floresta. Antes que eles tentassem beijá-las, eram mortos. Fecha aspas. No entanto, nem todas as execuções seguiram o mesmo esquema. Abre aspas. Às vezes, elas matavam suas vítimas enquanto andavam de bicicleta, para que pudessem fugir rapidamente. Essas execuções não envolviam flerte. Fecha aspas. Seguindo, e já finalizando, Schaft, cujos cabelos ruivos a tornavam reconhecível pelos nazistas, foi capturada e executada em 17 de abril de 1945. Ela tinha 24 anos. Portanto, foram alguns anos de atuação. Apenas 18 dias depois, a Holanda foi libertada. Aproximadamente 3/4 da população judia holandesa foram mortos durante a ocupação.
Abre aspas, quando era criança, com apenas 8 anos, tínhamos um livro de história na escola sobre uma garota ruiva, Henny Shaft. Enquanto eu lia, minha mãe começou a chorar. Ela me disse que tinha sido amiga dela durante a guerra e que havia sido morta pelos alemães. Ela mencionava a guerra e Henny com frequência. Isso permaneceu com ela durante toda a vida. O fato de que ela sobreviveu à guerra e Henny não, fecha aspas, lembra Decker. As irmãs Overstegen sobreviveram à guerra e tiveram uma vida longa. Em 1996, elas criaram a Fundação Henny Shaft para promover o legado de sua amiga. Abre aspas, Shaft se tornou um ícone nacional da resistência das mulheres. Fecha aspas, disse Pliester, diretora da fundação. Após a guerra, Truss Overstegen trabalhou como artista, fazendo pinturas e esculturas inspiradas em seus anos de resistência, e escreveu suas memórias. Ela morreu em 2016. Sua irmã Freddy disse à Vice em 2016 que enfrentava os traumas da guerra, casando e tendo filhos. Ela morreu em 2018, 2 anos atrás. Nas entrevistas, Fred Overstegen costumava falar sobre a sensação física de matar. Não a sensação de puxar o gatilho, mas a inevitável agonia que se seguia à morte de suas vítimas. Para finalizar, então, sim, disse ela a um entrevistador, de acordo com o jornal holandês Edmunder Courant, abre aspas, eu mesmo atirei com uma arma e os vi cair. E o que está dentro de nós naquele momento? Você quer ajudá-los a se levantar. Fecha aspas. Finalizo então esta informação. Quanta coisa oculta por aí, né? Quanta coisa oculta que acaba vindo à tona no futuro. Você sabia disso? Você que está aqui até o final, imaginava que mulheres poderiam fazer isto para matar nazistas? Interessante, não? Então, as adolescentes holandesas que seduziam e matavam nazistas durante a Segunda Guerra Mundial, né, a ocupação nazista da Holanda, levou 3 adolescentes a se tornarem ferozes combatentes da resistência. Truss Overstegen, Freddy Overstegen e Henny Shaft são lembradas por sua técnica de atrair colaboradores nazistas para a floresta e depois executá-los. Aqui tem de tudo, aqui no canal do YouTube, eu trago sempre a informação que eu julgar mais interessante e relevante no dia, e este foi o assunto do vídeo do dia de hoje. Obrigado pela sua audiência, se gostou, daquele like, com certeza ajuda o canal a crescer. E não esqueça, inscreva-se aqui embaixo, aperte o botãozinho inscrever-se, depois aperte também o sininho, só desta forma você fica sabendo sempre que tiver vídeo novo. Acesse meu site também, aqui embaixo tem o link, é www.divulgueconosco.com.br, no Google é Divulgação by Ariel. Lá tem todas as informações diárias, muita notícia, muitas curiosidades. Tem meio que de tudo, amigo ouvinte. Pesquise lá, procure, você vai verificar. Quer ficar por dentro? Gosta de informação, de notícia? É apaixonado como eu? Então acesse meu site com frequência. Todos os dias tem muita coisa legal por lá. E se você quer divulgar algo na internet, não sabe como, não tem tempo, não é a sua praia, então adquira o nosso serviço de divulgação. No site, lá no menu, lá em cima, tem o link para você. Vou deixar também aqui embaixo o link do meu site, que traz a prestação dos nossos serviços. É barato e é eficiente. Tá bom? Muito obrigado, aquele abraço do Ariel Selba e até uma próxima oportunidade, até o vídeo de amanhã.